três, as quatro. Passa normalmente por fora, né? Já passa por fora. Na verdade, tudo no meio, mas não tem aquele movimento não, né? Eu quando eu tinha a idade dele, eu morei em Campos. Quando eu tinha a idade dele, eu morei em Campos. É, né? Morei lá até a idade dele, 8 anos. Campos Pés é antes de caridade. É, antes da idade. E agora vocês passam por fora, né? Ela subiu, ela era lá embaixo, aí foi pra Belém. Seco demais, tá? Lá tá seco. Tá seco, lá tá seco. Rapaz, tem uma temporada assim agora esse dia, ficou mais ou menos legal. Ela vai um pouquinho que não chove mais. Já quando passa um pouquinho de tempo sem chover, vai escuro demais. Então o sertãozão é aquecido, né? Já desistiu lá pra parar. Já dava pra parar, né? Já vamos parar um pouco, mais um pouco, acabou. Tá saindo eu? O celular do jeito tá na porta. E vai mal. Se mexer, eu vou mexer. Eu não sou enjoado não, porque essa zoada tá grande mesmo. Não, tá. Graças a Deus, tá bom, meu patrão, não toca mais não. Ainda bem. Tá zoada, né? Ei, mas aqui é bom, filho. A gente já veio almoçar aqui. É porque elas duas aí parece que elas gostam de zoado, né? Eu também. É uma zoada que você não pode nem É uma conversar. zoada que se tiver pra conversar, vai lá. É, quando a próxima vez vocês se curtam e ficar conversando, não passa. Mamãe, já tá ficando. Mamãe, Aí foi pesado. já tá Foi pesado. Foi ficando pesado. já tá ficando com dor de cabeça. É porque tá alto. Não tá o seu ambiente, tá alto. Eu tô gritando porque tá muito alto, Samuel. Mas eu pedi pra parar de gritar. É muito alto. Que meu braço lá na maior dessa. Vai camarrar o gerente. O pai sucesso só com a música, só uma vida. Achei.